amiguinhos! Eu vim mostrar para vocês algumas coisas que eu vivo aqui na Floresta Encantada. Aqui, os animais falam. Vou mostrar a borboleta azul que brilha. Ela é tão linda e mágica. Aqui tem muitos pássaros-amos e outros animais fofinhos que vou mostrar. Então continuem assistindo o vídeo para não perder nadinha. Esse é o esquilo Pipoca. Ele gosta de me seguir por onde vou. Os esquilos moram em cima das árvores. Eles sobem e descem muito rápido. Conseguem ver quase toda a floresta da casa. Ah, e esse é o Tico, seu irmão. Pipoca, eu tava com saudades. Vem cá me dar um abraço.